bloco do nosso programa com a maravilhosa diva Simone Gutierrez. Mistura do Brasil com o Egito, tem que ter charme pra dançar bonito. Essa é a mistura do Brasil com o Egito, tem que ter charme pra dançar bonito. Essa é a mistura do Brasil com o Egito, tem que ter charme pra dançar bonito. Essa é a mistura do Brasil com o Egito, tem que ter charme pra dançar bonito. Quem vem de fora vem chegando agora, mexe a barriguinha, sem vergonha entre. Balance o corpo, vem que não demora, que chegou a hora da dança do ventre. Quem vem de fora vem chegando agora, mexe a barriguinha, sem vergonha entre. Balance o corpo, vê se não demora, que chegou a hora da dança do ventre. Eu disse... Peitinho.